dia, galera! Então, estamos aqui na festa do Café com Biscoito em São Tiago, Minas Gerais. É isso aí, você acompanha tudo o que a gente encontrou aqui nesse vídeo. Então, bora lá! A festa do Café com Biscoito, o maior evento da cidade de São Tiago, em Minas Gerais, acontece anualmente no segundo final de semana de setembro. Este ano, estivemos em sua 24ª edição, realizada na Praça da Igreja Matriz. O festival reúne dezenas de milhares de pessoas que são recebidas com barracas de biscoito, artesanato, produtos do agronegócio e muito mais. Gente, não gosto de doce de leite. Todo mundo sabe disso. Mas esse tá maravilhoso. Gente, você não sente açúcar. Muito bom. O grande destaque do evento são as diferentes variedades de biscoito e a abundância de café. Ambos distribuídos gratuitamente na praça, dando verdadeiro sentido ao nome do evento, Festa do Café com Biscoito. A história por trás dessa festividade remonta ao século XVIII, quando São Tiago era reconhecida por suas tradições gastronômicas. A cidade servia de ponto de parada para visitantes e tropeiros, que eram recebidos com as famosas quitandas feitas pelos moradores. Com o passar do tempo e o crescimento da cidade, a produção de biscoitos acompanhou esse desenvolvimento, passando a ser servida em eventos municipais e particulares. Na década de 1990, em busca de alternativas para melhorar a economia, a população de São Tiago se mobilizou. Em 1993, um estudo socioeconômico foi realizado por um consultor que apontou o potencial da cidade na tradição das quitandas. A partir daí, a comunidade intensificou os investimentos na produção e aprimoramento dos biscoitos. Alguns anos depois, uma comitiva foi até o Sebrae, em Belo Horizonte, com a ideia de criar um evento em São Tiago para degustação dessas quitandas. Com o apoio do Sebrae, a primeira edição do evento foi chamada então Parada do Café com Biscoito e aconteceu no ano de 1999. Com o passar do tempo, o mercado de biscoitos cresceu e a celebração se tornou um símbolo da cidade. Em 2006, o evento passou a ser chamado Festa do Café com Biscoito, um nome mais atrativo e condizente com a grandiosidade do festival. E em 2010, o evento recebeu um importante reconhecimento cultural. O Instituto Estadual de Patrimônio Histórico e Artístico de Minas Gerais, o IFAM-MG, declarou a Festa do Café com Biscoito como patrimônio cultural imaterial. Outro marco importante aconteceu em 2013, quando o Instituto Nacional de Propriedade Intelectual, o INPI, aprovou os biscoitos de São Tiago, consolidando ainda mais a qualidade e a tradição deste produto. E em 2019, o evento alcançou um público recorde de 100 mil pessoas, algo nunca visto antes na história da cidade. Gente, vou aproveitar que eu tô aqui sentadinha, que eu consegui um local aqui, embora esteja bastante sol aqui, ó, muito sol aqui na muleira, mas apesar de tudo, o calor, aqui é um ambiente super gostoso, é gostoso vir pra cá,
É gostoso passear por aqui, vir nesse evento que é muito tradicional da cidade, mas é importante a gente deixar aqui para vocês uma informação. O espaço aqui fica lotado, é muita gente mesmo. Então, assim, a chance de você encontrar um local como esse que nós estamos aqui agora é raro, tá? É, esse espaço a gente só encontrou porque realmente o sol tá aqui fritando a gente nesse espaço aqui. Mas é importante vocês irem preparados para isso. Traga a água de vocês, vem com uma roupa confortável, com um calçado adequado, para poder caminhar bastante, andar bastante por aqui, ó. Porque, ó, vou dar um giro pra vocês terem uma ideia. É muita gente. É muita, muita, muita gente e pouco espaço para se sentar. Além de ser uma festa cultural, é uma festa familiar. Os produtores trazem aos turistas o aconchego e a identidade deles como produtores de biscoito e nos oferecem uma experiência que reflete a harmonia e a essência de São Tiago. Ficamos deslumbrados com a variedade de sabores de biscoitos e mal podemos esperar para voltar para conhecer ainda mais essa aconchegante cidade. E se você gostou desse vídeo, clique no gostei, se inscreva aqui no nosso canal e não deixe de compartilhar com seus amigos pelas redes sociais. E é claro que eu vou deixar aqui no final do vídeo aquela nossa indicação para você continuar mochilando com a gente por aí. Beleza? Então, até o próximo vídeo e valeu!